solicito aos vereadores que registrem seus votos. Você é bom? Você acompanha ao vivo pela TV Câmara Caxias, canal 16, e também através das redes sociais da Câmara Municipal de Caxias do Sul, a sessão ordinária desta quinta-feira, dia 26 de julho. Em votação, o veto total do projeto de lei de autoria do vereador Renato Nunes, do PR, que institui o programa estudantil Eleja o Mascote da Escola para alunos das escolas de ensino fundamental de Caxias do Sul. Encerrado o registro dos votos, o vereador Wagner Petrini vota não. Encerrada a votação. Veto total do projeto de lei número 171/2017, rejeitado por maioria. Votos contrários. Vereadores Adiló de Domênico, Alceu Tomé, Arlindo Bandeira, Edi Carlos, Felipe Grêmio Maier, Gustavo Toigo, Kiko Girardi, Nerio Carteiro, Renato Nunes, Ricardo Daneluz, Velocino Ex e Wagner Petrini. Ausente, o vereador Rodrigo Beltrão.